Onayete, onayete, onayete. Onayete, onayete, onayete. Kaplanare, konyukare ya. Inanoma ya ene, kaplanare. Konyukareya, kaplanare, konyukareya, inanoma ya ene, kaplanare, konyukareya. Mete maguruma mora monde no. Porque o papel dos indígenas foi esse, de acolher, de ser solidário, de mostrar caminhos. Então, aquele momento em que há uma troca de cocar, né, com a coroa do rei, da congada, tudo, é um momento de muita tolerância, muita sabedoria, porque eu entendo a sua cultura e também contribuo com a minha. Isso é riquíssimo. Cultura é um sistema de símbolos que uma população cria e usa para organizar-se, para facilitar a interação e para regular o pensamento. A nossa identidade, Poços Caldense, mineira, ela vem com as manifestações culturais. Então essa é a importância de ter esse processo de educação dentro da escola. Porque aí você contextualiza quem somos nós nessa cidade. E o que nos torna únicos nessa cidade são as manifestações. O ritual de retirada dos caiapós da mata, ele só acontece em Poços. Ele deveria ser até um ritual tombado, porque ele só acontece em Poços de Caldas. Quando eu trago isso para dentro da escola, eu estou diferenciando para eles o que é uma cultura de identidade que nos liberta e o que é uma cultura que massifica. Hoje a cultura imposta à sociedade é uma cultura massificada. Muitas vezes ela é importada, alheia à realidade, os hábitos, a prática cotidiana daquele sujeito. E essa cultura, ela visa lucro. É uma cultura que promove o consumismo desenfreado, desconstruindo e alienando o indivíduo. Hoje é muito importante o jovem ter contato com a cultura local, entendendo as suas origens, conhecendo as suas raízes socioculturais, uma compreensão amplificada, aprofundada do contexto em que ele vive. Enquanto parcela capaz de participar e de contribuir, esse jovem, ele se reconhece, então, e motivado por esse sentimento de pertencimento, ele passa de uma consciência ingênua, receptora, para uma consciência crítica, né? Co-criadora. E dessa forma, ele vai internalizando aquilo que são os verdadeiros valores enquanto comunidade.
Ele cria, então, objetivos comuns, identifica-se e transforma o seu entorno. A nossa história em relação aos negros, a nossa história em relação aos indígenas, a nossa história com os primeiros colonizadores que vieram para cá, né? Valoriza-se a água. Então, o currículo tem que trazer isso como questão de identidade. Eu acho que seria muito interessante se a gente tivesse isso em todos, como plano municipal, né? Curricular. Não é só uma questão que eu sei que outras escolas, o PMJ do São José, ele trabalha isso maravilhosamente bem também. Porque o São José é ali, né, a raiz dos caiapós. E lá eles fazem tudo isso que eu falei que a gente faz na escola, eles fazem no PMJ do São José. E quando a gente vai para o ritual no dia 11, nós vamos juntos. Então toda a equipe do PMJ do São José caminha com as crianças da escola para o ritual. Quando começamos a inserir o caiapó no nosso projeto político-pedagógico, sentimos que para as crianças, adolescentes e seus familiares que já participavam, foi um sentimento de empoderamento, uma vez que se sentiram representados, principalmente porque eles eram e são os mestres que nos ensinaram e nos ensinam tudo sobre essa tradição. As pessoas que não tinham conhecimento tratavam essa cultura muitas vezes assim com preconceito e discriminação. Então, procuramos fazer encontros com toda a comunidade do PMJ para conhecermos melhor essa cultura. Tivemos a parceria da professora e historiadora Maria José de Souza, mais conhecida como Tita, e também do cacique Alexandre, que assumiu o terno de caiapó depois do falecimento do Pedro Caiapó. E compreendemos que as crianças e adolescentes são sujeitos históricos e sociais, produzidos na cultura e também produtoras dela. Nesse sentido, é importante essa tradição na vida deles e se dá por meio desse sentimento meio de pertencimento que constrói através da noção de cidadania, como conscientização e transformação social. Pois a cultura ela é fundamental para esse pertencimento. Os adolescentes, eles não estavam com evasão, eles não queriam mais participar do projeto e nós não sabíamos mais o que fazer. E orientados pela Tereza da Criatividade, ela disse o que é importante para eles. Vocês têm que entender o que é importante para eles. E nós fomos nesse processo de compreensão na questão cultural da vida, do bairro, da comunidade, como que era importante para eles. Essa cultura de caiapós, de congos. Então, eles foram os protagonistas, eles nos ensinaram, eles passaram a transmitir para nós a cultura deles. E foi um sucesso, porque eles começaram aquele ensinamento saía de suas entranhas. E aí eles fizeram entrevistas com outras pessoas do bairro que participavam. Aí aquele sentido de vida para eles passou a ser elaborado numa forma de transmissão, uma transmissão consciente. Então eu acho isso muito importante, eu acho que sempre é tempo, né, de nós ressignificarmos a nossa maneira de ver o mundo, respeitar a cultura do outro e não querer se apropriar da cultura do outro, mas que seja uma troca. O marco também nessa nossa caminhada foi o dia que Alexandre, o chefe dos caiapós, convidou as crianças para esconderem junto com um grupo de caiapós lá na Fonte dos Amores,
Nossa, era visível o brilho no olhar das crianças, o encantamento, aquela magia, e de estar ali junto, né, com pessoas que eles conheciam. Foi muito marcante essa experiência. E daí, novos caminhos a gente foi alcançando, novos encontros, né? Um deles foi estar junto, estar reunido com outros PMJs na URCA, com a apresentação também dos Caiapós. Outras escolas nos convidaram para que as crianças pudessem contar um pouquinho e estar junto com outras crianças, levando essa cultura para outras escolas. E assim vai acontecendo. Esse processo é diário, é contínuo e acontece não só com as crianças, mas com todos envolvidos, pais, educadores, crianças. E nesse processo contínuo de transformação. Eu penso muito que o resultado desse trabalho, ao longo desses anos, é exatamente uma atitude diferente dessa criança diante do mundo. Ela faz essa leitura de mundo e ela traz as transformações necessárias, as leituras, né, transformadas para atuar nesse mundo. Então, o que que esse mundo de hoje nos solicita mais? O que que espera da gente? Tudo isso que está contido nesse simples ritual da retirada dos Caiapós. Essa manifestação é uma leitura, né, histórica, e que a gente faz essa leitura de mundo. E passa a se entender como sujeito desse mundo, em que todos estão juntos. Né? Acho que a contribuição é muito grande, e porque a criança leva isso para casa, ela multiplica isso na família. Acreditamos que conhecer o lugar em que vivemos é fundamental para entendermos e darmos valor às nossas próprias histórias, contribuindo na construção de nossa identidade. No entanto, começamos com o projeto buscando conhecer o bairro através do olhar, do gingado e das histórias das famílias, das crianças e dos adolescentes. E foi aí que realmente conheci, entendi todo o processo dessa cultura maravilhosa de resistência do povo negro e indígena. A partir daí, tive um contato maior com a família do Pedro Caiapó e apaixonei por todo esse movimento que dá vida ao bairro. E hoje me sinto uma cidadã mais sensível e consciente. Eu trago aqui na minha fala Paulo Freire, quando ele fala assim da importância de nós sermos, da nossa ação ser ação no mundo e com o mundo. Então, é dentro dessa fala do Paulo Freire que eu busco aí essa preservação dessa tradição, e vivencio e luto com muita amorosidade e consciência o Caiapó do aqui do bairro São José, porque hoje também faz parte da minha história. É trazer as manifestações culturais para um currículo escolar. Acho que seria assim, de grande valia o município ter um currículo escolar
valorizando as nossas manifestações culturais, valorizando os nossos patrimônios culturais. Então, se eu tenho um currículo que traz a história da Congada, a história do Caiapó, a importância do ritual de retirada dos Caiapós da mata, eu estou mostrando para todas as crianças que essa é a possível identidade. Nós pertencemos ao mesmo lugar e eu me torno cidadã e pertencente realmente a esse lugar se eu tenho essa identidade. Então, a valorização dessa cultura, ela deveria vir dos planos curriculares que o próprio município elaboraria, vamos dizer, né? É claro que respeitando cada escola, porque tem a sua individualidade, mas eu vejo aí um viés para todo esse conteúdo de afrodescendentes, afro-brasileiros, dentro de uma manifestação que é nossa. Eu amplio esse leque todo dentro da nossa história. A nossa história em relação aos negros, a nossa história em relação aos indígenas, a nossa história com os primeiros colonizadores que vieram para cá, né? Valoriza-se a água. Então, o currículo tem que trazer isso como questão de identidade. Então, acho que seria muito interessante se a gente tivesse isso em todos, como plano municipal mesmo, curricular. Presente na memória do povo e não seja esquecida nem adormecida, no meu ponto de vista, trago quatro estratégias. A primeira, a transmissão de pai para filho, é essencial para a reprodução e permanência desse saber. A segunda, apoio do poder público financeiramente e na organização do evento. A terceiro é ganhar visibilidade na mídia para a divulgação da tradição. E o quarto, o papel da escola, é também fundamental. Vejo que a escola como espaço de buscar o movimento da vida para construir uma história de vida com o território. Para que os estudantes tenham conhecimento de suas próprias raízes e com isso uma identidade cultural, para ter consciência da importância da cultura em suas vidas e assim possam valorizar essa tradição e transmitir para gerações futuras. Então você faz essa união do mesmo jeito que foi lá no princípio, a cooperação de um com o outro. Então isso não está acabado. Isso não é uma história acabada, é uma história viva. Oh.